Estamos iniciando mais um passeio musical pela NGT. Lembrando a todos vocês da Banda Felicitalia, que se apresenta nas grandiosas festas italianas pelo Brasil inteiro, com a participação dos três tenores brasileiros. Contrate você de sua cidade, entre no nosso site www.bandafelicitalia.com.br e traga, leve até a sua cidade o que há de melhor na música italiana. Música italiana de primeira qualidade com a Banda Felicitalia. E falando em primeira qualidade, eu estou trazendo o programa, está trazendo nosso querido Quirino Filho. Um prazer tê-lo aqui novamente, né, Quirino? Tudo bem, Paulo? O pessoal pede para você voltar sempre. Poxa, muito obrigado, Paulo. Como vai você? Graças a Deus, querido. Me dê a mão aqui, porque nós somos amigos acima de tudo. Feliz 2014, já começou faz tempo, opa, né? Opa, mas não faz mal. Um amigo meu, no dia 1º, ele chegou e contou uma piadinha. Pô, gente, já é dia 1º de janeiro, que passa tão rápido, né? Mas daqui a pouco já estamos em 2015 já. Mas como eu estou lhe vendo pela primeira vez esse ano, um feliz muito obrigado para a família, para todos vocês. Para todos aqui do programa também. Obrigado. Quirino Filho cantando bem, por sinal, no passeio musical. Olha, você está rimando hoje. Hoje eu estou poeta. Animador. Eu vou tentar fazer a voz dele, vou tentar chegar perto da voz. I could stay awake just to hear you breathing. What a smile are you are sleeping while I'm far away and dreaming. I could spend my life in the sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. And every moment spent with you is a moment I treasure. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I'd miss you, baby, and I don't wanna miss a thing as we move. Lying close to you, feeling your heart beating, and I'm wondering what you're dreaming, wondering if it's me you're seeing. Then I kiss your eyes, and thank God we're together, and I just wanna stay. Linda, querido. Bonita, né? Muito romântica, bonita. Romântica, é daquele filme Armagedon, que vai acabar o mundo, assim, é bacana. É, com essa música pode acabar o pode mundo, acabar não tem o problema. Mundo, né? Pode acabar o mundo. Voltamos já com o passeio musical, só um minutinho.